Segundo a Fundação Britânica do Coração, os infartos geralmente são vistos como um problema masculino. Mas o número de mulheres que morrem vítimas de doenças cardíacas supera o daquelas que morrem de câncer de mama, por exemplo. E o risco é maior naquelas mulheres que já passaram da menopausa. O histórico familiar da Maria Lúcia preocupa. A mãe morreu aos 44 anos de infarto. No ano passado, a irmã morreu pelo mesmo motivo. A minha mãe há 44 anos, né? Ela faleceu no dia 7 de agosto, há 44 anos atrás. Ela foi assim fulminante. A gente estava assistindo televisão, programa do Moacir Franco, numa terça-feira, não esqueço, e tudo bem, boa noite, eu tinha chegado da faculdade. Ela foi dormir, todo mundo foi dormir. Eu nem cheguei a deitar direito, escutei o papai gritando o nome dela. Quer dizer, o dela foi fulminante. Quando ela chegou no hospital, ela já estava morta. Estivemos agora a minha irmã com 66 anos, que foi fulminante também. As idas ao médico são periódicas e os cuidados vão além dos exames. No cardiologista ele faz o eletro da vez que eu vou. E é desse jeito que eu ajo. E alimentação também, né? Eu procuro me alimentar melhor, comida mais saudável e exercício. Cientistas da Fundação Britânica do Coração constataram que os infartos são vistos mundialmente como um problema masculino, o que não é verdade. Só no Brasil, 46 mil mulheres morreram por infarto em 2016, de acordo com os dados mais recentes da Sociedade Brasileira de Cardiologia. Os sintomas do infarto são os mesmos em homens e mulheres. Dores no peito não localizada, falta de ar e palpitações são bem comuns. Mesmo assim, os ataques cardíacos em mulheres acabam sendo subnotificados, embora possam ser mais graves. A mulher, até a menopausa, tem uma incidência menor de doenças cardiovasculares, principalmente o infarto agudo do miocárdio. A razão até então é essa proteção hormonal que a mulher tem. Entretanto, após a menopausa, há um aumento significativo da incidência de infartos e outras doenças cardiovasculares nas mulheres. Não se sabe exatamente o mecanismo pelo qual isso acontece. As mulheres que já infartaram têm 3 vezes mais chances de morrerem de um ataque cardíaco no ano seguinte. Isso porque muitas vezes os tratamentos pós-infarto são ignorados. Mulheres que hoje são tabagistas, têm pressão alta, diabetes, enfim, todos esses fatores de risco para a doença coronariana, elas têm um risco muito maior do que o homem de terem complicações pós-infarto ou de complicações de uma maneira geral após um evento agudo de uma doença cardiovascular. Maria Lúcia não pretende fazer parte da estatística familiar. Ela sabe que a vida dela é importante para muitos. Depois disso eu fiquei mais atenta. Qualquer coisinha que eu sinto eu já, sabe, já sou mais cautelosa, já vou procurar um médico, porque é assim, é muito de repente mesmo.